22 milhões de brasileiros serão beneficiados com o aumento da oferta de energia em pleno verão, quando a demanda chega na fase de pico no país. Isso porque já entrou em operação, dois meses antes do previsto, a primeira linha de transmissão de energia de ultra-alta tensão de corrente contínua da América Latina. A sua conclusão permite que a usina de Belo Monte ligue as turbinas adicionais e já impactou positivamente o bolso. Dos consumidores brasileiros. O ONS aproveitou essa antecipação da entrada em operação do Linhão para descartar o uso de termoelétricas mais caras no sistema elétrico brasileiro. Com 2.076 quilômetros, a linha tem início na subestação de Xingu, lá no Pará. Atravessa Tocantins e Goiás até chegar aqui em Ibiraci, Minas Gerais. São 3.803 torres como essa que vão permitir a transferência de até 4 mil megawatts de energia limpa da usina hidrelétrica de Belo Monte para os grandes centros consumidores de energia elétrica do país. A construção do Linhão, como é conhecido, gerou mais de 20 mil empregos. Ela faz parte do programa Avançar Parcerias do governo federal, que estimula investimentos privados. Nesse caso, os sócios da operação investiram 5 bilhões de reais e têm permissão para operar por um período de 30 anos. Para o ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República, Moreira Franco, parcerias como essa, feita com investidores chineses, promovem o desenvolvimento do país. Temos é, muito, muitos laços de identidades com o povo chinês, com a nação chinesa. E queremos aprofundar isto. E achamos que será extremamente é, é, produtivo para o Brasil que essa relação cada vez mais se amplie. A conclusão da primeira fase de uma linha de transmissão de energia com tecnologia ainda inédita no Brasil foi comemorada pelo ministro de Minas e Energia. Para ele, o ano está terminando com grandes notícias para o setor energético brasileiro. Em uma semana. Os últimos leilões realizados pelo Ministério de Minas e Energia da área de transmissão e de geração serão responsáveis por investimentos privados, futuro no Brasil de aproximadamente 40 bilhões de reais, dando ao nosso povo a oportunidade de trabalho, dando a chance à nossa economia de vez de poder virar essa página.